Tem blusinha no cropped, Ana Ruga, por 12. Isso aqui vende muito, hein? Ana Ruga, blazer no alfaiataria, gente. Esse aqui é o plus, hein? 3 por 120. É aquele conjunto no moletinho. Esse aqui é um vestido envelope, é? Tô vendo aqui um trijunto, hein? É a regatinha, mais o cardigan e a calça na lanzinha. 40. 40 o conjunto. 40 o conjunto. 20 reais, moda blogueira. 45. Esse aqui... 35. Olha isso, gente, que espetáculo essa banca. Tem até o plus size ali, gente. Eu tô nas bancas do Porto. A banca é 154. Tem uma variedade grande de cores aqui no tecido Ana Ruga. Olha isso. Esse aqui é o plus, hein? 3 por 120. Esse aqui tem no plus também o manga longa. Eu sei que se você mora numa região que vai fazer um friozinho, tem gente que tá numa região que é calor o ano todo, então tem para todo mundo. É 3 por 120. Tem esse recorte aqui tem essa fenda. Esse aqui é um diferenciado, hein? Ele é longo, ele tá por 45, esse aqui, 45. Aqui é o 3 por 120, 3 por 120. Esse aqui na promoção é o 3 por 100, que é esse daqui, gente. Muito bom, hein? 3 por 100 é esse que tá aqui, hein? Muito bom. Ela vai entregar nas excursões, correios, meia dúzia de peças? Ficou bom, hein, gente? Muito bom! Agora eu vou mostrar pra vocês como é que chega nessa banca. Você abre aqui de madrugada, 2 horas, 2 e meia, e fica até que horário? Até 10h30 da manhã. Tá marcado banca 154, né? Então eu vou na rua e vou mostrar, hein? Vocês estão vendo que tá marcado o Porto Brás ali, não é? Então você vem aqui, essa entrada do lado, vai entrar por aqui. Muita gente comprando e pronto, já chegou na banca, gente. Comenta eu quero, que eu vou deixar o cartãozinho. Eu vou mandar a foto do cartão pra você. Agora, isso é o pessoal do Insta, né? Agora você que tá assistindo no YouTube e no Face, galera que já segue a gente, que tá seguindo, que curte, que compartilha nossos vídeos, eu vou deixar o cartãozinho na tela para vocês, hein? JK Confecções é o nome lá nas redes sociais. E aí eu vou deixar bem pertinho aqui, ó. Tudo marcadinho aqui, o telefone direitinho, hein? E meia dúzia de peças ficou bom, hein? Ah, o legal é que nessa meia dúzia de peças você pode variar a quantidade de cor que quiser. O tamanho, se quiser no plus, no slim, fica à vontade. Ana Ruga de qualidade, uma moda blogueira, uma moda balada. E aquela modinha, quem pediu aqui também, com a manga longa em muitas cores, sucesso para você usar com a meia calça, com bota, com o que você quiser. Isso aqui vende muito, hein? Ana Ruga, um espetáculo, gente. Quando falar com eles, fala assim: eu vi com o Fernando e quero receber na minha loja, na minha cidade, hein? Não esquece, é no Porto, até 10h30 da manhã, passa aqui, venha presencialmente conferir de perto a qualidade desse produto. Eu achei muito bom. JK. Deu tempo de pegar o cartãozinho ainda? Vou de novo lá, hein? Na tela o telefone e também o contatinho todo para vocês. Obrigado pela curtida. A gente vai seguindo aqui sempre com muitos vídeos. E obrigado a todos que comentam aquele comentário carinhoso. Quem me pediu plus size? Plus size, gente, olha isso. No canelado de algodão. Plus size também aqui, no tamanho grande. Na lanzinha, gente. A verdade, isso aqui não é lanzinha, não. Olha, gente, não é lanzinha. Eu me enganei, esse aqui é o que estavam me pedindo muito. É aquele conjunto no moletinho. Que espetáculo. Olha quantas cores tem. Vou mostrar esse fornecedor. Canelado de algodão, veste um 48,50, né? Tranquilamente, um tamanho grande, 48,50. Esse aqui também. E o legal é que eles têm variedade. Como que é variedade? Esse aqui, por exemplo... é um clássico aí, ó, com a fenda na lateral, dos dois laterais. Esse aqui com alcinha. Esse aqui tem recorte para aquela blogueira. Esse aqui é um comportadinho também, tranquilo. E ali tem um conjunto com a saia e o cropped. Saia e cropped 50 no atacado. Para você receber pelos correios, gente, eles vão mandar 300 reais, né, em compras variadas. Na excursão, 10 peças, isso? Isso. 10 peças, hein? Muito bom, hein? Olha isso. Vou mostrando mais. Fernando, onde é que fica esse fornecedor? Eu já gostei, eu vou comprar. As bancas são B36 e B37. Eles ficam, gente, nas bancas do Porto. Vou mostrar pra vocês. Rua Alexandrino tem entrada aqui das bancas. Ó, chegou aqui, vai entrar, ó, e vai direto lá. Ó. Vou dar até um zoom ali. Ó, tá bem ali. Olha que facilidade. Se você gostou, comenta eu quero, que eu vou mandar o contatinho. Inclusive, vou mandar a foto do cartãozinho que tá aqui pra vocês. Quer a foto? Comenta eu quero.
Mas é claro que para quem já segue a gente, que assiste sempre nossos vídeos, comenta a cidade que você tá, você que tá no Insta e no Face, pode falar. Porque a galera que tá no Insta e no Face, vocês são sempre bem-vindos e bem-vindas aqui com a gente. E eu vou deixar o contatinho. Tá bom? Vou deixar aqui, que eu sei que vocês gostam de tirar print. Então já tá na tela aí o contatinho. Tranquilo, gente? Espero que vocês tenham gostado de mais uma dica aí no Plus Size. Canelado de algodão, gente. Aqui tem moletinho também, todas essas cores. Muito bom esse fornecedor. Se você também gostou, joinha, curtidinha pra gente. Vamos circular mais? Porque o Brás é um espetáculo, é show de bola. Bom, eu tô vendo aqui, esse aqui é um vestido envelope, é? Isso. Gente, que tamanho que ele veste, hein? Ele veste até o 46. Até o 46. Olha esse, que bonito. Isso aqui é um viscolinho, né? Escolinho, olha esse, um crepinho, né? Olha isso, ó, a inspiração aqui. Que tecido bacana, como é que é o nome desse tecido aqui? É um crepe, mas é diferente, gente, ó. Não é aquele crepe que vai ficar arranhando, não. É bacana, hein? Isso aqui é veludo? Veludo, gente, muito bom, hein? Ah, achei sensacional. A VN2 vai enviar quantas peças mesmo? Três peças variadas? Gente, você tem uma loja em boutique, pode colocar. Quer tamanho grande? Também tem. Eu vou deixar o contatinho. Olha o telefone aqui. VN2 Underline Fashion. Que loja bacana, hein? Tá aqui no corredor F, bem do ladinho da dona. Aqui a dona moda, blogueira balada. E aqui também tem. Gente, esse shopping é um espetáculo, hein? Chegou mais um fornecedor aqui, o Compre Comigo. Compre Comigo Atacado. Ó, eu tô vendo aqui um trijunto, hein? É, a regatinha, mais o cardigan e a calça na lanzinha. Vou andando mais aqui, tô vendo que tem aqui um blazer, hein? Blazer no Alfaiataria, gente, tá aqui. Eles estão terminando de montar a loja, fala, ah, mas tá tudo jogado no chão. Calma, gente, eles estão ajeitando as coisas, tem que ter calma, né? Olha só um vestido desse aqui, que o tecido dele é... Esse aqui é um... Olha... É... Romantique. Romantique, muito bom, hein? E eles têm bastante coisa e vão ter preço bom. Então, se você quer, vou deixar o telefone aqui. Sejam bem-vindos, viu? Sucesso. Corredor E, box 15. Muito bom, hein? Muito bom. Olha o inverno, hein? Esse conjunto é quanto? Quanto? 50 reais. Gente, 50 reais. Ele é no? Tecido? Maia crepe. Crepe. Gente, veste um 48 a... 52. Tem promoção. Esse aqui tá quanto? 40. 40 o conjunto. 40 o conjunto, 40. E é claro que tem as novidades da meia estação aqui também. Esse, com esse brilho todo aqui, está por? 130. Tem três aqui, você falou que é? 120. 120, mas gente, boleirinho, cropped, aqui a blusinha e a saia, 120. Esse aqui? 90. E esse? Vestido para ir ter 110. Muitos aqui vão tamanho G1, G2, G3, depende do, né? Dependendo do modelo. Dependendo do modelo. G1 e G2, hein, gente? Tem muita coisa para envios a partir de R$400, pode conversar com eles. Se você tem uma loja plus size, já salva esse contato aqui, ó. Pacific Modas. Muito bom, hein? E aqui o telefone, hein, gente? Tem blusinha no cropped, Ana Ruga, por 12. Qualquer vestido desse, 35. Ele varia o tamanho, do 38, 40, ele veste até um 40 aí. E 6, gente. Esse aqui é quanto? 20 reais. 20 reais, moda blogueira. 45. Esse aqui, 35. Esse? 20 reais. 20 reais. Esse aqui é o mesmo tamanho desse. Isso. É o mesmo, gente. Quanto ele? 20 reais. 20 reais. Esse aqui é o 35? Isso. Esse? 45. Com e esse aqui é o de? 35. 35. Fernando, onde é que você tá? Eu preciso nessa loja. Shopping Canindé, piso superior. Fica bem ao lado aqui do Burger King. É fácil de encontrar, tranquilo. Para envio são? R$200 em peças variadas. R$200 em peças variadas. Tem peças a partir de R$12. Blusinhas, gente. Tem body de 20, body de 25. Venha para cá, varejo, só na loja. Olha quantas cores lindas. Cores tendências do inverno, aquele marronzinho, aquele nude. Então aproveita. Olha o contatinho aqui na tela para tirar o print, hein, gente?